Soares Visagios e Beleza, hoje eu vou apresentar para vocês mais uma profissional aqui do salão, que é uma profissional que chegou há pouco, que é a Giane, uma profissional completa, afinal o Gilson é muito exigente com seus profissionais, e a Giane veio para fazer parte dessa equipe, não é, Giane? Sim. E agregar muito valor a essa equipe, agregar, não é? Agregar, fazer mais parceria, né? É, a Giane, gente, faz um trabalho incrível, ela é uma profissional, assim que a gente pode dizer, completa, não é, Giane? Sim. Porque tu é cabeleireira, maquiadora... Exatamente. Fala um pouco do trabalho. Com cabelo, faz todo tipo de trabalho. Médico, corte também? Coloração, corte, tem especializações de corte, longueiras, Tony Guy. E também penteados, né? Ah, que bacana. Penteados de noivas. E maquiagens? E maquiagem. E maquiagem. Então a pessoa pode se entregar com toda a confiança nas mãos da Giane, que ela vai fazer um trabalho maravilhoso. Tu trabalha há quanto tempo com isso, Giane? Sou profissional há 16 anos. Então já tem muita experiência, já, né? Já. E agora vai fazer parte dessa equipe do Gilson. O Gilson que é super cuidadoso com os profissionais que ele coloca aqui dentro. E a gente tem essa sensação, não é, Giane? Que tu entra aqui, tu pode ser atendido por qualquer um. Com certeza. Porque todos eles vão ter um trabalho de qualidade para te entregar, né? Exato. O padrão da equipe é uniforme, né? É, existe um padrão de excelência, de qualidade, que o Gilson sempre teve, claro, no trabalho dele. E que ele agora exige, ele trouxe... claro, que tenha no salão dele também. Então, todos os profissionais são excelentes, todos os profissionais são super competentes. E eu tô muito feliz em fazer parte dessa equipe agora. Não, a gente que tá feliz de te ter aqui, porque a Giane, gente, ela é uma pessoa tão querida, tão doce, que ela recebe a gente sempre com esse sorriso, tá sempre com a mesma carinha. E isso é muito importante pra quem vem no salão, não é, Giane? Com certeza. Porque quando a gente vem aqui, a gente quer o carinho de vocês, não é? Então aquele profissional que a gente recebe com um sorriso, com um olhar mais doce, isso é uma coisa que cativa muito. E ela é essa pessoa carismática, cativante, e que eu já conhecia antes de ela vir aqui pro Gilson, né? Mas é aquele tipo de pessoa que a gente não esquece, sabia, Giane? Que bom, obrigada. Mas a Giane achou que ia sair aqui da minha matéria sem nos mostrar o trabalho dela? É óbvio que não, não é, Giane? Não, nós estamos com uma modelo linda, a Luísa, não é? Que veio aqui e fez uma transformação geral contigo, não é? Sim. O que, que foi feito na Luísa? A Luísa, ela tem um cabelo escuro, cabelo castanho médio, né? Vamos falar claro para as pessoas entenderem que é um cabelo mais escuro. Ela queria dar uma mudada, queria repaginar esse cabelo, queria iluminar o rosto. Foi incrível essa ponta. Então a gente fez mechas, contorno. Teve corte, não? Slices, fizemos um corte, porque ela tem um cabelo mais comprido. Tava precisando dar uma renovada no corte também, né? E esse é o resultado do trabalho. E uma maquiagem pro dia a dia, né? Uma maquiagem pro dia a dia. Bem leve, que realça os pontos fortes dela. Só pra realçar. Tu gostou? Que ela possa trabalhar, possa estudar tranquilamente, né? Conseguiu te reconhecer com o que tu disse? Não, muito bem. É, e aprovou 100%. Pois é. Então, gente, essa aqui é a Giane, que é mais uma profissional que está à disposição de vocês aqui, direto do Gilson Colares Visagios e Beleza. O Gilson Colares que fica na Carlos Traim Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, tem estacionamento, manobrista, segurança, um cafezinho gostoso, um bolinho sempre gostoso e um clima maravilhoso para a gente vir aqui e se entregar na mão desses profissionais. É o mais importante, né, Carla? Isso é você entrar num lugar e te sentir bem, acolhida. Isso é fundamental. Acarinhada, né? Giane, super bem-vinda. Obrigada. Super bem-vinda ao Feminíssima também, que agora vai ser um pouquinho dela. E a gente quer que muitas vezes. Com certeza. Combinado? Fazer. Semana que vem mais Gilson pra vocês.